dentro ou não? Se entusiasmando e construir esse jardim labiríntico. À la limite, même si t'en prends qu'une, moi je mets 6 euros. Non, c'était très cher. Vemos o Oceano Atlântico lá embaixo. E ali adiante, aquelas muralhas são do Castelo dos Mouros, bem próximo daqui. Caminhozinho que faz a volta aqui.